Oi, gente, estou passando aqui para convidar vocês para nossa live hoje. Às 19 horas, ainda teremos muitas valquerianas, vandas, teremos variedade de catleias, também teremos catleias sem identificação a partir de R$20. Compartilhe esse vídeo no grupo de WhatsApp, seus amigos. E aguardamos todos vocês hoje, às 19 horas.